Pessoal, nós paramos aqui na estrada antes de chegar no nosso destino. Eu já entrei ali com o Cícero, já pedimos um pastel e já peguei também um potinho de curau e nós vamos comer. E aqui, gente, é um lugar muito lindo. Amei, amei. Vou mostrar para vocês aqui. A senhora tá ali. Ela tá rindo ali, ó. Olha que coisa linda que é isso, gente. Olha as mesinhas aqui. O Cícero tá ali, ó. Gostei da construção. Bem da roça, olha. Depois eu vou lá dentro. Vou mostrar o banheiro pra vocês primeiro. Vou mostrar o banheiro. Olha aqui, ó. Ó. Banheiro mulher, banheiro homem. Olha aqui a cortininha, que graça. Até parece o macramê que eu faço. Olha. Gente, olha esse espelho. Olha aí lá. Olha aqui, ó. Graça. Olha o lavatório. A parede, gente, eu amo esse tipo de coisa. Aqui tá a porta do banheiro. Olha aí o lá de novo. Bem rústico, olha. Tem uma florzinha aqui feito. Acho que é de alguma árvore, de alguma coisa, de madeira. Acho que é de madeira também. Muito lindo mesmo, amei. Até o potinho de, digo, o balainho de pôr papel, lindo. E aqui o banheiro dos homens não tem espelho, mas tem uma visão maravilhosa pra fora. Uma janela, não vou entrar aqui dentro porque é chato. Não tem ninguém aqui, mas eu não vou entrar. Tem até uma luminária ali, ó. Feita de bambu. Taquara, não sei. Aqui tem um arranjo de suculentas. Muito lindo. Olha que lugar. Olha lá atrás, ó. Os morros. Que deve ser fazenda. Café que tem atrás. Aqui, ó, na beira da rodovia, lá no fundo tá a cidade. Não sei que cidade que é aquela, não lembro agora. E é lindo, gente, lindo. Olha as gamelas com colchões. Um papel feito na tábua. E olha as guloseimas que vende aqui, gente. Tanta coisa gostosa que vende aqui. Ali tá a senhora que nos atendeu com o Cícero. Fala oi. Estamos com a Érica. E olha que beleza aqui, ó. Já um. Esse aqui de que é? Pastel de carne com queijo. Esse é pastel de carne com queijo. Esse pastel de carne. Um curau. Tá quentinho, pessoal. Quentinho. Nossa, feito eu tô agora. Morrendo de vontade. E a Madalena tá aqui, ó, babando. E ela tá registrando porque vocês gostam e a gente ama também. Tá dando certo. Olha que lugar lindo. Você já mostrou a cachaçaria lá, Madalena? Tem lá na cachaça? Tanta guloseima. Ah, nós temos. E tem aqui pra quem gosta. Passa em algum lugar assim, ó, só que são várias. Lojinha, ó, eu gosto daquilo ali, ó. Gente, ó. De máquina de costura. Queijo. Isso eu gosto. Sim, agora que tá filmando que nós já vimos na estrada. Ó. Quem gosta de cachaça tem aqui. Ô, bem, vai beber alguma coisa? Pede aí alguma coisa. Você pediu, eu tomo. Mas é alguma coisa eu não entendo. Eu falei alguma coisa pra eu falar. Você tem alguma coisa? Não tem alguma coisa, não. Mas tem aqui um refrigerante. O que você quer, hein? Aqui o registro. É contato de cara no bar. É gosto, igual eu.
Eu combina muito bem isso aí, a foca, mas estou largando a foca de lá. De algumas fotos antigas. Ah, é melhor, né? Olha o café, exposto aqui o café. Você tem ali, né? Toma de 300. Dá um, porque ela não está podendo tomar muito. A minha nega está passando aquele regime assim, chato. Tudo que é de leite. Tudo que é de leite, você. Tem aqui esse fogão lindo, não está sendo usado, está sendo. Sendo lugar de expor a mercadoria, mas com certeza ele já foi usado. Deixa eu ver. Acho que não. Galera, vou começar a comer. Quem, olha ali um cartaz. Quem sabe que planta não teme a colheita. Gostei. Pode começar a comer, Cícero. Já vou aí. Olha, tem pimenta aqui, gente, pra quem gosta. Molho, doces. Aqui tem sorvetes. Goiabada, vários tipos de geleia, mel, Vai ver o banheiro, Cícero, que lindo. Ó, muita coisa gostosa, muita coisa bonita. Vindo pra cá, pra Minas Gerais, pra Muzambinho, vou pedir pro Cícero falar que altura mais ou menos que tá isso aqui. Para vocês, quando estiverem viajando, pararem aqui nesse lugar. Tá certo? Olha a janela. Amo esse tipo de janela. Meu sonho é ter uma casa assim, com esse tipo de janela. O chão é feito de cimento queimado. Tem umas cerâmicas no meio, ó, para dar um charme. Fica muito lindo. Tô esperando o Cícero sair do banheiro pra ele falar pra vocês onde que é aqui. Então, dá uma chegadinha aqui pra mim ver. Cícero, a gente tá onde aqui? Vem cá, Pedro. Vem cá. Pessoal, olha só que lugar agradabilíssimo. Aí. Ó, olha a ideia. Uma bacia, fizeram um furo, ó. E essas pedras aqui, ó. Tá vendo? Ai, nossa, já vou copiar essa ideia. É. Nós estamos então entre Muzambinho e a cidade, uma vila chamada São Bartolomeu. Onde nós vamos estar daqui alguns minutos, né? Não está tão longe. Chama São Bartolomeu. A cidade mais próxima de São Bartolomeu, ela se chama Cabo Verde. Então nós estamos indo para lá. Explorou bem? Banheiro de mulher, de homem. Banheiro de homem. Já explorei. Beleza, já, né? Vamos lá comer então? Bora. Bora lá comer, gente.